sideways. Vai, Karina. Bring his hip to the mat. Sai daí, Karina. Tá perdendo, Karina. Fica parada aí. He doesn't have it. Watch your back. Turn your shoulder. Stretch your top. Stretch your top. Karina, 2 minutos. Sai daí, Karina. Break that his hip. Não deixa ela subir, Karina. Não deixa ela subir. Break that the hip. Karina, abriu. Agora antes de sair daí pra pontuar, vai. Karina, mão direita no fundo da calça dela, Karina. Que postura, Karina. Fica parada aí, ó. Solta esse pé dela, Karina. Você tá atrapalhando. Karina, se ajeita e cai tempo pra coisa. Deu 1 minuto ainda. Warm up area. Thank you.